Presidente do Tribunal Recurso ATT, Tribunal Primeira Instância Cira, sem menos juiz. Presidente do Tribunal Recurso Deolindo dos Santos Ateden, to agora juiz sem menos e a Tribunal Judicial Primeira Instância Cira, nune nio russo ba governo Fon Mai, atu continua cria formação ba Timor-Leste Cira, onde aumenta juiz e arailaran. Tamba tu e lei organização judiciária, nebe que o parlamento foi na prova, kata precisa pelo menos juiz ne hat atu e bele halo serviço, juiz de carreira, pelo menos na hat atu halo serviço e a Supremo Tribunal de Justiça. E a precisa é manai juiz na juiz de carreira na insia para atual ao serviço e a futuro tribunal recurso. Nomos precisa juízes a tubele halo e serviço e tribunal judicial primeira instância será pelo menos qual como uma carro ihan pelo menos é maia é futuro próximo minha bela ihan até estende tal juiz estende tal juiz e também é Conselho União Obrigação, ato russo ba governo, não é que esse moço é tempo para mais, governo fom, ato bele, e vamos continuar a informação ba oficial justiça, não vamos lhe ba juiz sira, não é que ia ato prensa quadro sira e tribunal sira, não é que o inha tempo para Além de ne, Deolindo Mos preocupa o equipamento e a Tribunal Judicial Primeira Instância Sira nebe mak sem menos, onde dificulta serviço tribunal nian. A sobre, não fati problema que irá que nem. Mas bem, então vos siram, no dar juízo no dor, nem bem que foi enreta no tomar de posse a tu bele, no dar gestor e a Tribunal Judicial Primeira Estanciera, halo esforço, bele usa equipamento, se lembra que te ia unané, ou forma né, que nem bem que responsabilidade de cliutá. Tamba, ho ira nemaca, e ta bele, halo gestão, nem bem que dia, ho condição mínima, nem bem que ta ia. Dadaw ne iha juiz na inturunulu resin hat mak efetivo na inturunulu resin walu mak halu auditoria iha Kamara de Conta Oficial Justiça na inturunulu resin hitu. Emerenciana Martins, Tito Silva, Ziemen.